precisava de uma caneta. Caneta? Beleza. Caneta. Pô, pensando bem, eu entendo disso. É essa a caneta, mano. Ah, tá. Came from the slums, ew. Caught so unjust, appeal. In school, I'm missing meal. Bros in jail, I'm bros in a drill. Chat boys open a till. If they say open a till. Fechado com massa bruta até 2027. Tamo junto.